Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark, galera, bem-vindos de volta a Cube Factório, mais do que um prazer ter vocês comigo. Vamos continuar a nossa campanha aqui, né? Continuando a fazer as missões aqui dessa primeira ilha. No último episódio, nós setamos alguns estoques, nós começamos nossa produção de tomate, nossa produção de morango, nossa produção de tábua, nossa produção de leite, então as coisas já estão interligadas, já estão acontecendo aqui. Nós temos até mesmo produção de madeira e nós estávamos explorando o restante da ilha para achar o bioma correto para eu acho que é esse bioma aqui, ó. Eu acho que é exatamente aquele ali. Não é para esse lado que nós vamos conseguir o que nós precisamos, é para esse lado aqui. Quase certeza, galera, que o bioma que nós precisamos está aqui, ó. Tá? Para produzir trigo, né? Eu falei para vocês que o plantio de trigo ele é um pouco diferente desses outros plantios e acabei de achar. Além disso, nós vamos continuar explorando a ilha, porque isso pode nos trazer mais pedras. E eu preciso de mais pedras, se é que você me entende. Preciso de mais pedras no meu caminho. Vou ficar apertando assim toda hora, né? Acho que esse estoque aqui é um pouco pequeno. Deixa eu dar uma olhada. Eu gostaria de passar o mouse aqui em cima. Tamanho da pilha de 4. Pode empilhar até 4. 4 por square. Eu preciso de 50. Uau, eu preciso de um estoque muito maior do que isso aqui, galera. Muito maior. Vamos ampliar esse estoque aqui. Eu realmente vou precisar de um estoque bem maior. Vamos com um estoque desse tamanho aí. Está ok. Hello there. Hello there. Eu quero essas ovelhinhas aqui. O famoso por que não, certo? Por que não? Por que não? E além disso, eu quero tirar tudo dessa região aqui. Tá. Quero pegar esse trigo. Quero pegar tudo isso aqui. Quero aproveitar esse solo para plantar trigo. Coisas desse tipo. Vou continuar plantando, cortando essas árvores, perdão. Porque vale a pena. Essas pedras também, por favor. Extremamente importante. Eu preciso de um estoque. Eu preciso de um estoque para essas pedras. Aqui parece que tem mais pessoas. Não, só tem alguns recursos no chão. Uma caixa ali que eu posso abrir e achar recursos diferentes do que a gente tem. Inclusive recursos avançados que nós nem podemos construir ainda. Pode ser achados ali. Uma das coisas que eu posso fazer também é pegar... Bom, eu deletei o negócio. Eu nem sabia que isso era possível. Recolher esses recursos aqui. Várias coisas acontecendo aqui, né, galera? Várias coisas acontecendo. Eu poderia começar também a coletar recursos como a lã de ovelha, coisas desse tipo, mas não é necessariamente necessário, não é nosso objetivo, só preciso do trigo. Inclusive, eu não vou nem precisar de uma fazenda de trigo, só esse trigo aqui já seria o suficiente, em teoria, para nós irmos para a próxima fase, né? Aqui, só essas duas vaquinhas também tá complicado, né? Eu queria um lugar aqui que só cabe duas vacas. O leite tá vindo devagar, bem devagar. Esse leite são... quantas unidades por coisa? 4 unidades também, então eu tenho aqui 4, 7, 8. 8 unidades, eu preciso de 15. Daqui a pouco a gente consegue isso aí. Temos o trigo ali. Eu preciso de stockpiles para as pedras, galera, não tem jeito. Deixa eu colocar esse stockpile aqui. Vou criar esse stockpile aqui e aqui eu vou querer só pedra, basicamente. Para que as pedras não fiquem espalhadas no chão, espalhadas por aí, né? Vamos trazê-la para cá, até porque depois nós temos que carregar nosso barco para poder sair da ilha. Então, só vai adiantar até mesmo nisso. Eu consigo construir essa bonfire por aqui. Aqui é um belo lugar. Eu quero saber o que tem desse lado aqui. Várias madeiras, várias coisas aqui. Eu também vou querer pegar todos esses chests. Pode ser que tenha coisas diferentes aqui. Eu quero, definitivamente eu quero as pedras. Por enquanto é isso. Várias coletas de recursos, coisas assim pra se fazer, né? Aqui tá ok. Nosso trigo aqui tá sendo colhido. Vou precisar de um estoque pra trigo. Vamos colocar o estoque aqui embaixo de trigo. Aqui eu quero trigo. Ok. Eu não preciso de estoque de clay também. Oh god. São muitos estoques. Vamos colocar aqui nesse lugar o estoque de argila. Acho que é essa argila. Certo? Isso aqui é bloco de pedra, isso aqui é argila. Isso aqui é argila, perfeito. Ok, agora sim, agora sim. Agora as coisas vão funcionar.
Agora as coisas vão funcionar. Meu Deus, eu acho que acho que eu coloquei trabalho demais para o pessoal, galera. Que é isso? Um cavalo. Oh God. Eu quero domar o cavalo. Como que eu faço isso? Tenho a mínima ideia. Será que eu... What? Eu quero domar um cavalo. Como que eu faço? Eu realmente não tenho a mínima ideia. Fundação de areia. Pera, eu posso... Ah, eu gastei uma rocha pra fazer fundação de areia. Ok. Tem uma coisa que eu não sabia. Uma rocha pra fazer fundação de campo. Ah, então eu posso criar meu território caso eu saia numa ilha que eu não tenha. Isso é bem interessante de se descobrir. E pra isso eu preciso de pedra. Tá bom. Agora a pedra se torna mais importante ainda, né? Tem um boneco de treinamento aqui. Está ok. Eu gostaria... Na verdade, aqui... Serviço de areia, padaria e poço. Não, não quero nada disso. Casa básica, mesa, pote de flor. De flor. Estátua do colono, não. Casa muito boa. Celeiro básico. Um lugar onde seus animais descansarem. 2, 4 lugares. Colono dos animais gosta de 3 lugares para morar. Mas nesse caso, irá fazê-los mais felizes e produtivos. Casa de praia, altar decorativo. Eu quero ver... Se existe alguma coisa aqui que tenha a ver com domagem de animais, galera. É isso que eu tô procurando, tá? Pedreira, pedra de ferro, serralheria, pedra de argila... Pedra de argila. Pera, agora eu posso fazer pedreiras? Pedreira de argila, ok. Até aqui tá ok. Estufa, forno automatizado, bomba de óleo... Pedreira? Fonte inesgotável de rochas. Mas pra isso eu preciso de pedaços de madeira... Que é uma coisa complexa e precisa de partes de maquinário. Isso aqui nós vamos conseguir só muito pra frente. Tá? Só muito pra frente que nós vamos conseguir isso aqui. Cortador de pedra automática, etc, etc. Fazenda automatizada. Basicamente eu não preciso de pessoas que trabalhem aqui. Automaticamente crescer plantio simples. Nós precisamos chegar nesse nível de automação, galera, de verdade. Vai ser muito legal. Mas de verdade, os colonos vão sentar pra relaxar e socializar. É, deixa aí. Casa básica. Será que eu consigo carregar a casa quando eu vou embora? Parece estranho o que eu tô falando, mas sei lá, os japoneses constroem prédios que dá pra levar pra casa. É sério, não é brincadeira. Galera, sério? Estrada de barro. De pedra. Talvez tenha alguma coisa aqui eu esteja perdendo. Aqui tem a estação de cavalo. Mas não nesse... Watchtower. Build a lookout to expand your visual range. Ok. É. Aparentemente não tem nada do tipo que eu gostaria que tivesse. Mas seria bem da hora. Poder criar cavalos. Sei lá. Eu acho que seria. Perfeito. Então isso aqui tá pego com sucesso. Aparentemente falta argila. Sério? Quanto de argila eu tenho? Deixa eu abrir aqui o inventário. Eu tenho 4 argilas apenas. Uau. E eu já minerei praticamente todas as montanhas. Ué, galera. Isso me deixa um pouco confuso, pra ser sincero. Isso me deixa bem confuso, pra ser sincero. Acho que é essa região que eu não consigo vir pra cá. Consigo? Talvez consiga. Aqui parece que continua... Continua... Nevando, né? Só uma bonfire aqui. Eu poderia construir uma aqui também pra eu pegar o resto dessa argila. Se é que tem argila aqui. Aqui. De vez em quando tem argilas nesses lugares, tá vendo, galera? Mas não é todo bloco desse aqui que dá argila, então... É importante entender isso. Vou pegar isso aqui. Essas pedras são importantes pra mim. A impressão que eu tenho é que não tem pessoas fazendo hauling o suficiente. Eu tenho só que pôr pedra, não tem? Tem, tá aqui, ok? Os caras estão pegando as nossas madeiras também. O leite está sendo produzido. Tem uma vaca ali fora do lugar. Temos bastante madeira, pelo menos, certo? Tábua de madeira 23, está subindo 2. Tronco de madeira eu tenho 67. Tem bastante tronco de madeira, isso é bom. Recomendações, vou precisar de uma watchtower. Pra quê? Uma cervejaria. Você tá me recomendando isso? Fazer bloco de pedra e fazer casa básica. É,
não, não vou fazer essas coisas ainda não. Eu quero sair dessa ilha o mais rápido possível e ir pra próxima ilha pra ver se ela tem recursos, se ela tem mais espaço pra gente continuar a produção das coisas. Coisas desse tipo. Eu acho que enquanto isso, tá? Já que tá acontecendo isso aqui, o que eu vou fazer aqui é... Deixa eu fazer um plantio. Não sei se isso vai... Vou fazer até aqui. Setar isso aqui, produção de trigo. E eu vou setar... Aumentar o tamanho dessa fazenda. Tá. Como eu disse, o trigo ele só pode ser produzido nessa região aqui. Então eu vou tentar produzir um pouco mais. De repente a gente já pode levar para a próxima ilha. Eu não preciso me preocupar exatamente com isso. Né? Eu vou construir um pequeno estoque aqui. Isso aqui eu quero água apenas, tá? E, obviamente... Bom, nem preciso dizer que vai ser daquele estoque ali, né? E além disso, eu quero um outro... estoque de trigo eu já tenho, na verdade, né? Construir ele aqui embaixo, certo? Yep. Tá meio longe. Tá meio longe. Eu vou construir um estoque aqui em cima. Construir um estoque aqui em cima. Oh, fuck's sake. Eu não sabia que as coisas sobrescreviam assim. Pra mim que não é sobrescrever. Perfeito. E você vai vir pra cá. Ok. E você vai pegar trigo. E daqui também. Daqui desse estoque eu quero que as coisas venham pra cá depois. É isso. Basicamente é isso. Então faça o plantio de trigo, leve pra lá. Vamos aproveitar esse tempo aqui de eu achar o resto da argila e as outras coisas. Ué. Já consegui a argila necessária. Uau, esse lugar deu muita argila. Ok. Ok. Eu tenho estoque pra argila. Confesso que eu não me lembro. Acho que aqui, né? Argila minerada. Argila minerada. Então, perfeito. É que esses caras estão tendo que pegar muito recurso, né? Quanto leite eu tenho? Eu sinceramente acho que meus colonos estão tomando esse leite. É possível. Eles fazem isso. Cadê? Cadê a figura de leite? Eu não tenho mais leite? Uau, eu não tenho mais leite? Sério isso? Não, tenho sim. É, definitivamente eles estão tomando. Vocês viram isso? O colono ali acabou de chegar aqui, ele tomou leite e vazou. Seu mala. Vamos construir mais um pastoreio aqui então. Tá. Aproveitar que eu tenho várias vaquinhas andando por aí. Vamos construir mais um pastoreio aqui. Um bem grande agora. E aqui eu quero vacas. Tem 6 vacas aqui, isso tá ok. E vocês também vão tirar leite e levar pra lá. E é isso. Que isso? Flores colhidas, perfeito. Gostaria de colocar aqui uma estradinha desse lado pra cá. E daqui pra cá. Só pra aumentar a velocidade dos colonos andando pra lá e pra cá. Perfeito. Mas é um objetivo. Não. Margaret atingiu o level 5 de trabalho rural. Yeah! Baby. Ok, isso aqui já tá plantado com sucesso. Aparentemente aqui eu deveria ter água, mas eu não tenho. Acho que eu não tenho pessoas carregando coisas o suficiente, galera. Todo mundo tá responsável por carregar. Então como assim eu não tenho pessoas carregando coisas o suficiente? Acho que todo mundo tá ocupado com alguma outra coisa. Isso é a verdade. Já que eu consegui toda a argila necessária, eu nem vou me preocupar em minerar mais essa argila. Agora as pedras eu vou querer. Pedras são necessárias. É pra cá, como esperado, né? De fato, não tem mais nada. Eu não sei que tipo de solo é esse. Água, será? Talvez, né? Talvez. Ok. Os colonos estão reclamando somente de casas, estão vendo, galera? Então, comida eles têm, né? Eles podem comer tomate, morango, essas coisas aqui todos eles podem comer. Mas as casas eles não têm, né? Eu não sei ter a produção de casa. Eu não construí casas aqui pra eles. Então, esperamos as planks e o leite. Você pode fazer toda a plank aqui que não são necessárias. Ah, a meta de leite foi atingida. Perfeito. Agora tem várias vacas ali, né? Então, esse estoque de leite aqui ele vai ser preenchido rapidinho. E eu tenho também um estoque de trigo. Não que eu tenha muito trigo, né? Vamos dar uma olhada. Como que tá isso aqui? Um bloco de ouro. Mais pra frente eu consigo até isso. Grãos de cacau, daí coisas que eu não sabia.
As tábuas estão aumentando aqui devagar sempre. Mais um só. Where is the... Galera, eu estou completamente cego. Eu realmente não... Aqui. Trigo. 18. Meu Deus do céu. Eu gostaria de uma... Vou aumentar a produção de tábuas aqui, se possível. Porque eu não tenho espaço, né, para construir outra. Você construiu bem longe, tipo aqui. Ah, ok. Pode ser. Você tá fazendo igual, né? Perfeito. Vamos fazer isso então. Ok. Eu imaginei que nós iríamos precisar de outro, mas tá ok. Tá ok. Já já nós vamos poder mudar de ilha, galera. Já já nós vamos poder mudar de ilha. Só preciso que essas tábuas aconteçam rapidinho aqui. Ok, galera, estamos prestes a cumprir o nosso objetivo de tábuas, tá? E a partir daí nós vamos mover da ilha. Olha só, estamos nesse momento. Hello there! Pronto, é isso. Eu poderia clicar aqui em elevar meta e ter que criar mais coisas nessa ilha. Essa ilha, na verdade, ela não é tão ruim, mas eu quero mesmo mostrar como que é a próxima ilha pra vocês. Vamos sair daí, vai. Eu quero mesmo mostrar como que é a próxima ilha pra vocês e como que funciona isso. Lembra que a gente tinha um monte de recursos que nós produzimos? Agora nós podemos levar isso para as próximas ilhas. Aparentemente eu não posso vir para essa ilha. Tenho que vir para essa ou para essa, ok. Aqui o terreno é plano, acampamentos inimigos normais, ou seja, aqui eu tenho inimigos, tenho recursos normais, tenho mercadorias encalhadas, né? Que estão ali presas na ilha. Que tipo de recursos normais, ok. E aqui muitos acampamentos inimigos, terreno normal e somente recurso básico. Vamos pra cá então, porque aqui parece que tem mais recurso e tem menos inimigos, então, assim, né? Não preciso dizer muito, né? Não preciso dizer muito. De novo, galera, a ilha tá sendo gerada proceduralmente, então essa ilha aqui provavelmente vocês nunca vão encontrar uma igual, isso tá ok. Perfeito, então nós chegamos aqui, olha só, galera, quando eu clico aqui agora... eu cliquei errado. Quando eu clico aqui agora, olha a quantidade de recursos nós temos nesse momento, tá? Nós temos muito mais recursos do que nós tínhamos no episódio anterior, tá? Então, basicamente é isso. Eu vou tirar alguns recursos daqui de dentro só, que eu acho que vão ser necessários. Acho que assim... Ok, era isso que eu queria. Vamos tirar algumas madeiras, um pouco de água, comida sempre é bom. Isso aqui é flor, eu não vou não vai ser necessário ainda. Acho que por enquanto é isso. E eu vou tirar todas essas ferramentas também para me ajudar no meu processo inicial aqui. Primeira coisa que nós vamos fazer é tentar expandir o lugar. Eu estou bem tentado a construir nossa well aqui de cara, mas eu ainda não vou fazer isso. O que eu vou fazer é colocar um stockpile aqui. E falar que tudo que vai vindo aqui vai vir pra cá. E é isso, tá? Basicamente isso. Basicamente isso. Deixa esses caras começarem a trabalhar aqui, galera. Eles vão tirar aqui, colocar aqui. Isso tá ok pra mim. Como nenhuma mercadoria aceita. Eu disse que isso aqui pode descarregar aqui. Como que vocês estão colocando? Sim, tudo espalhado no chão. What the fuck? How dare it? Eu não quero que você descarregue tudo. Não, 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 não. Vocês estão descarregando tudo agora que me deu na telha. Não, não estão não. Estão descarregando só o que eu pedi. É que eu pedi vários itens. E como eu não tenho stockpiles, acontece isso. Deixa eu planejar alguns estoques aqui. Eu quero esse estoque aqui pra madeira. Pra pedra, perdão. Esse estoque aqui pode ser pra madeira. Um estoque inicial aqui pra... comida, no geral. Aqui eu quero morango, isso aqui. E é isso. Assim eles têm os lugares pra guardar essas coisas. Não ferramentas ali, por favor. Ferramentas ali, não. Perfeito, expandimos um pouquinho a nossa visão. Eu ainda vou precisar de mais visão. Vou colocar uma bonfire aqui. E eu quero outra bonfire aqui. Primeira coisa que nós vamos fazer é tirar essas coisas da frente. Abrir espaço, basicamente. Tirar isso aqui, tirar isso aqui. Na verdade, eu quero tirar todos os recursos. Importante. Tá, ok.
Porque tem um monte de outras coisas aqui que eu não estou tirando e que eu gostaria de tirar. Comida nós temos, água nós temos. Eu quero uma zona grande. Vamos ver quais são nossas metas aqui, né? Eu preciso de mais tábuas de madeira. Eu preciso de pedaços de madeira, que é um processamento das tábuas, tá? Eu preciso de tronco de madeira, bastante tronco. Eu preciso de mais argila. Eu preciso de cerveja. Interesting. Ainda bem que nós trouxemos trigo, né, galera? Bloco de argila. Cabo de madeira, isso aqui eu nunca fiz. Não sei como funciona. E de pano. Uau! Essa ilha requer muitas coisas. Deixa eu ver uma bonfire. Acho que aqui. E outra. Pera. Galera. Isso aqui é uma coluna. Por que uma coisa tá... Ah, aqui, ó. Olha só. Olha os nossos inimigos aqui, ó. Slime, tá? É por isso que eu não estou conseguindo ver mais regiões mais pra frente aqui, galera. Tá? Então, tem isso. Agora eu tenho que enfrentar slimes. Deixa eu colocar isso de cá. Mais uma bonfire aqui. Pra tentar ampliar a nossa visão. Tá? Por enquanto é isso. Deixa esses caras continuarem construindo aqui. Aparentemente eu tenho uma região aqui que eu consigo pegar o wheat, que é maravilhoso. Quero continuar ampliando pra cá também. Aqui também tem uma região de slimes, tá vendo? Então, uma região de povos escravizados aqui. E tem aranhas. Hello there. Por quê? Por quê? Por que aranhas? De alguma forma, se não me engano, eu consigo utilizar aranhas pra alguma coisa, galera. Aranhas são animais domesticáveis aqui. Não sei por quê. E é isso. E é isso. Eu vou continuar construindo essas bonfires. Não necessariamente eu consigo vir pra cá, porque isso aqui é o território das slimes. Mas agora eu tenho visão, tá vendo, galera? E eu, sinceramente, não tô vendo o jeito de atacar essas slimes. Realmente não estou vendo. O que é isso? Torcha, são luz de fonte e tal. Aqui. Fogueira inimiga. Eu posso atacar o acampamento aqui. A força dos meus guerreiros é de 400. A força dos inimigos é de 50. Vamos mandar atacar. Hello there. Pega as espadas, vem aqui, derrota as slimes, que eu quero essa zona aqui, por favor. É assim que funciona, galera. Basicamente, os meus colonos, eles vão ao redor dessa bandeira aqui pra declarar guerra. Eles declaram guerra e daí eles atacam, né? Aparentemente, os caras que atacaram... Oh, tem um cara com a espadinha aqui, ó. Os caras que atacam, eles caem de exaustão depois. Nem sempre, galera, mas é o que tá acontecendo. É isso que eu tô comentando. Perfeito, derrotei esses slimes, então... Minhas fogueiras agora conseguem chegar no ponto que seria o normal. Aparentemente tem mais slimes por aqui. Aparentemente tem mais slimes por aqui. E desse lado aqui é a mesma coisa, né? A fogueira delas aqui, ó. Aqui a força de ataque dela é de 75. Minha força de ataque ainda é de 400. Então vamos atacar. Vamos clamar aquilo ali de uma vez por todas. Meus colonos vão se reunir aqui ao redor. E nós vamos destruir essas slimes, né? Pode ser que nossa força não seja o suficiente para ganhar, tá? Então o que nós precisamos fazer nesse momento, quando isso acontecer? Vamos precisar de armas melhores, mais pessoas mais treinadas, coisas desse tipo, tá? Então tem isso ainda, galera, tem isso. Okay. Nosso cara ali tá perdendo. Ok, ganhou, perfeito. E é isso. E é isso. Aparentemente ganhei esse ponto aqui também, legal. Seria interessante continuar expandindo pra cá, certo? Eu acho que seria. Expandir pra essa região aqui primeiro. Eu quero tentar aproveitar o máximo possível de regiões verdes, galera. O máximo possível de regiões verdes. Vou colocar aqui por enquanto. Perfeito. E eu já tenho uma bela região aqui, né? Belíssima região aqui, diga-se de passagem. Então, vamos lá, galera. O que eu quero fazer aqui, tá? Primeira coisa que nós vamos fazer aqui é mais um poço de água. Assim que eu souber onde eu clico. Aqui. Não, não estoque, eu quero... Poço é aqui. Eu sempre vou esquecer, galera. Vocês vão ver. Poço é aqui, se não me engano. Ok. Pocinho de água aqui. Construir ele bem aqui no centro. Aqui no centro, talvez, ok? E eu quero um estoque aqui ao redor. Deixa essa flor ser colhida aí com sucesso. E esse poço de água, ele vai alimentar exatamente esse estoque. Acho
Você não tá fazendo o que você deveria. É, na verdade tá sim, é que não tá aparecendo. Eu não quero... Não quero madeira aqui não. Madeira é em outro lugar. Perfeito. Perfeito, galera. A primeira coisa nós vamos fazer aquilo ali. A segunda coisa é passar algumas estradas, né? Estradas aqui são importantíssimas pra acelerar nosso processo. What? Quero estradas. Estradas. Ok. Até aqui. Vou rodear isso aqui de estradas. Perfeito. Isso aqui eu ainda não consigo fazer porque, por algum motivo, eu esqueci de mandar colher essas coisas. Alt click, alt click, alt click. Isso, ok. Colocar nossas estradas de volta. Agora sim. Melhorou. E galera, aqui nessa região eu vou setar nossa produção de... Eu preciso de pano, eu preciso de cerveja e coisas desse tipo. Pano ele pode vir tanto das ovelhas, ou eu posso fazer um plantio de algodão, coisas desse tipo. Eu vou precisar de plantio de trigo, o trigo tá nessa região aqui, então eu tenho que ir pra lá pra pegar aquilo lá. Eu esqueci de clamar isso aqui, né? Pera, eu tenho que atacar esse acampamento. As aranhas são inimigas. Oh, no! Vamos clamar aquilo ali. Desse lado aqui eu vou... Eu não sei. Nós vamos planejar nossa produção ao redor disso aqui. Basicamente eu quero ter fazendas nessa região. E... Uma coisa que é necessária de roubar isso aqui. Isso aqui, por favor. Isso aqui também. Isso aqui também. Definitivamente pedras. Ainda não consigo... Não consigo visualizar essa região por algum motivo. Pera, tem algum acampamento aqui também? Sério? Não que eu esteja vendo. Tem mais alguma fogueira por aqui? Não que eu esteja vendo. Não que eu esteja vendo. Tem que expandir um pouco mais nossas bonfires aqui. Galera, é o seguinte, eu vou encerrar, tá? Muita coisa já aconteceu nesse episódio. E eu tenho que deixar, eu tenho que setar nossa produção aqui. Mas nós vamos fazer isso no próximo episódio. Por enquanto nós temos comida, mas não muito, né? Então, uma das coisas que você sempre quer fazer... Por que eu não consigo? Ok. Quero tirar toda a comida daqui, basicamente. Uma das coisas que você sempre quer fazer é ter um pouco de comida indo, né? Um pouco de comida aí acontecendo. Então, você tá nossas produções aqui de comida, inicialmente. E depois das produções de comida, nós vamos setar a produção de... Ou de lã ou de algodão. Ainda não estou certo disso. Provavelmente de lã. E então, cuidar do restante das coisas aqui. Tudo bem? Meu nome é Waka. Mais um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.